se observou que quando se coloca o aparelho fixo ortodôntico, ele faz uma espécie de truque neurosensorial, o cérebro passa a deixar de fazer o apertamento do bruxismo e o ranger do bruxismo porque tem outro tipo de pressão na boca, como se o cérebro fosse enganado, né? Quando se retira o aparelho, o apertamento volta, isso é o que se observa na maioria dos casos. Então, essa questão já está sendo atualizada e a gente observa que, na verdade, não é um tratamento para o bruxismo, ele só faz esse engano temporário enquanto o aparelho está ali instalado.